Copa passou aqui, ó. Tem um aqui pra ele. Tem um aqui pra ele. Tem três aí, tem três. Eu vou pegar os três. Run. Peguei os três, peguei os três. Eu vou pegar os três. Fuck, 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 fuck! Peguei os três, peguei os três. Os três tava aí, cara. Vocês estão brincando aqui, ó.